aqui. Senta aqui, senta aqui, vai. Essas malandras, assanhadinha, vai. Que só quebral, só quebral, só quebral. Ó, meninas, vou fazer um tour pra vocês. Vai ficar um pouco de eco, porque o AP tá vazio. Essa aqui é a frente, ó, as portas de vidro. Aí aqui eu tô varrendo, ó. Já tem net, amém. Espero que seja boa. E o AP já tá pintadinho, com esse rosinha bem lindo, ó. Tudo seminovo. Aí aqui é a entrada pra cozinha e aqui é a entrada pro meu quarto. Ó, já tá tudo limpinho, tava passando um pano aqui. Ó, as janelas ainda vou dar uma limpadinha melhor. Acender a luz. As portas. Aqui é a cozinha. Bem linda. Bem bonitinha, toda nesse rosinha que eu tô chonada. Tem bastante tomada, que isso é muito bom mesmo. Na outra casa eu me batia muito pra poder fazer suco, essas coisas, porque não tinha onde colocar em cima. E aqui já tem, ó, já tem esse espacinho da mesa que dá pra, da mesa não, da pia pra utilizar. Aí a pia é essa aqui, ó, que é até essa baguncinha aqui que a gente tá limpando, né? Como eu falei, a casa é recém-construída, então tem que pegar firme aí na limpeza. Aí aqui eu vou passar pano ainda. Aí aqui tem a área de serviço, que é provavelmente esses dias que tá frio, o meu vai ficar aqui. Ali as pias, mais tomadas, temos por aqui. Tem essas duas entradinhas de ar, que a dona já falou que ia colocar telinhas para não entrar mosquitos. E temos o banheiro muito lindo, com aquelas pastilhas que eu tô chonada, meninas. E ali o chuveiro, tem aquelas prateleiras de vidro para arrumar os cremes. Nossa, tô muito feliz. E as portas de correr, o vaso, já lavei o banheiro. Só vou limpar os vidros, né? E também porque as coisas ainda vai chegar, então vai precisar varrer, passar pano de novo. E aqui vai ficar uma pia de mármore. Ainda tá sem luz ali, ó. Vai ficar uma pia de mármore, bem bonita. E é isso. Por enquanto está assim. Aqui a porta. Vou mostrar pra vocês aqui agora. O outro quarto, esse aqui, ó, que ainda tá com as ferramentas do rapaz que ele vem pegar, que a gente vai mudar hoje. E também é no rosezinho. E aqui eu quero fazer o meu mini salãozinho, mais um cenário pra gravar vídeos pra vocês. Ficar ainda mais profissional nosso canal, pra cada dia mais sair crescendo. Aí tem aquela entradinha de aula e é isso. Breve vocês vão ver bastante tour por aqui.